never had the bad one. A sua grande torcida hoje, na expectativa de empurrar o time para buscar uma vitória. Vamos para campo com eles então. Começa o cerimonial da entrada em campo. Posicionado para dar o pontapé de início. Autoriza a bola rolando. Começa. E na Globo você acompanha todos os detalhes. É um time que costuma, inclusive, ser ofensivo, buscar o jogo, né? E essa relação de posicionamento é bacana, é importante. De repente você se sente mais à vontade de acordo com o adversário de uma maneira diferente. Beleza de toque. Daí, que isso? Pra fora! Incrível! Isso falta um pouco de raciocínio, né? De pôr a bola no chão e clarear a jogada no meio de campo. Mas sobra atitude, sobra coração, sobra vontade dos dois lados. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Sebastião da Ração fazendo a sua direção. É, mano. Sebastião é o cara, né? Muita troca de posições entre eles ali. 15 minutos de bola rolando. Vem na velocidade, ergueu a cabeça, procurou opção. Palma! Isto é impressionante! Arruma o escanteio para a cobrança. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Tira mais uma.
tira mais uma. Tenta sair jogando. Sobre o gol? Gol legal, Luiz. Vai vencendo o jogo. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Tô mostrando que gosta do jogo ofensivo. Do jogo. Hoje dia de decisão. Quero ver. Galera participando para a escolha do craque do jogo. Você pode aproximar o seu smartphone ali daquele QR Code. Você vai direto para o ge.globo/craque. Todos aqueles que estão escalados estão à sua disposição. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! A declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz. Dá uma incrementada no jogo. Não concordou, não. Tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Tocou de cabeça. Veja o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Bateu! Tocou na rede pelo lado de fora. Velocidade, ergueu a cabeça, procurou a opção. Ainda pegou um estranho na bola, ela subiu e saiu. Fez um bom jogo. Ativa, não procurou. Não gostava um pouquinho mais de um jogo aqui. A gente não foi, não chegou a ser um destaque no jogo, mas não foi uma boa participação. Recebendo, já protege. Aí tenta o passe mais à frente. Na esquerda. Fim de papo no primeiro tempo. Se a gente está aqui acompanhando todos os lances, se a gente está aqui acompanhando todos os lances, 24 minutos.
Veja aí o Cristiano Ronaldo. Os lances, você sempre curtindo tudo na Globo. Melhores momentos do primeiro tempo. Você que se liga no show do intervalo, nós estamos de volta já já o segundo tempo. 1-1 o jogo. Realmente é um grande atacante. Um atacante de nível muito alto. Pela direita. Do seu televisor. Do lado esquerdo do seu televisor. Dominou. A frente estava muito poluída. Tentou o levantamento, errou. Para fazer a cobrança do lateral. Olha a demora, meus amigos, para a cobrança do lateral. Demorou uma eternidade. Mas se mandando para o campo de ataque. Estou desarmado. Para a beirada do campo. Fica cara a cara. Que chance! Receber. Algo a declarar sobre o gol? Gol legal. Não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir para o Vitor Mendes, que se expor. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vai se mandando para o campo de ataque. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Arrumou o escanteio. Olha para a cobrança. De cabeça. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Time!
Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz. Já recupera a posse de bola. Atingiu o nível que poucos atingem. Tira dali. Vai lá fazer a cobrança do lateral. Para fazer a cobrança do lateral. 2-2, está empatado o jogo. É. ...66% de bola rolando. Estamos com 20 minutos de bola rolando e 10 minutos de bola parada. Desses 30 minutos do jogo aí que você vê no alto do seu televisor. Tocou de cabeça. Se manda, vai levando. Rápido. Recebendo, já protege. Faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. Segue insistindo. Tenta o cruzamento. Com fé no pé! Arruma o escanteio. Cobrança de escanteio. Tira mais um. Uma. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Aí tenta o passe mais à frente. Continuam comemorando esse empate. Foi heróico realmente. Não pode perder jogos bobos, como se fala na gíria, né? Lances, você sempre curtindo tudo na Globo. 15 do segundo tempo. Veja aí o Cristiano Ronaldo. É. Do segundo tempo. Dois a dois, está empatado o jogo. Futebol na Globo volta no próximo domingo, 5 da tarde, pelo horário de Brasília. Com grandes jogos, a disputa pelo título. Aqui, na sequência.